Guardar medicamentos em casa é um hábito comum, mas é preciso estar atento, pois se isso não for feito da maneira adequada, a saúde da família pode estar em risco. Fique ligado nas dicas da próxima matéria. Na casa de Ana, cada um tem sua farmacinha. Cada um tem sua farmácia e temos o devido cuidado para ficar fora do alcance das crianças. Quando estão em casa, geralmente as portas do quarto são fechadas, são guardadas nos quartos e num lugar que impossibilite o acesso das crianças. Guardar remédios em casa é um hábito comum entre muitas famílias, mas é preciso ter cuidado, pois se forem armazenados de forma inadequada, os medicamentos podem ter as suas características alteradas, comprometendo a sua ação. A grande maioria da população armazena onde? Na cozinha, na gavetinha, perto do armário, no banheiro, que são lugares úmidos da casa. E aí são áreas molhadas, né? Então, assim, o ideal é que seja armazenado sem ser nessas áreas, em um local seco, arejado, mas também assim, que não tenha altas temperaturas durante o dia, no período da tarde, em João Pessoa, que é muito quente. Então, assim, se eu guardar dentro do meu armário, mas que é um quarto que leva sol a tarde todinha, então eu vou ter umas altas temperaturas nesses lugares. Então, assim, que eu procure um lugar na casa seco, arejado e, muito importante, fora do alcance das crianças. Se você costuma cortar a cartela de comprimidos, atenção, isso não é indicado. É errado, por quê? Porque quando eu corto aquele comprimido, aquela parte que cortou, eu vou ficar sem um lote e sem a validade daquele medicamento. E muitas vezes, quando eu corto, eu vou tirar, cortar o nome do medicamento. Então, assim, eu não consigo identificar nem o que é e muito menos a validade e o lote daquele medicamento. Muito cuidado também com os colírios e remédios usados no nariz. A especialista explica que eles não devem ser compartilhados e dá algumas dicas para a aplicação correta. Que não deve encostar no globo ocular por questão de contaminação, sempre lavar as mãos antes de aplicar qualquer medicamento de uso tópico, colírio, nasal, pomada, creme, alguma coisa, por não contaminar o seu medicamento. Restos de xarope devem ser descartados. Se o médico autorizar, só faz 15 dias. Doutor, eu tenho um restinho em casa. Eu posso dar? O médico autorizar você, e tiver armazenado adequadamente, você pode. Fora isso, não deve administrar de forma nenhuma. Anotar na caixa o dia e hora que os remédios devem ser tomados pode ajudar. Qualquer coisa é válida para não se trocar os medicamentos. Então, anotar na caixa qual é o paciente, Ana, Beatriz, qual é a dose, 3 vezes ao dia, 4 vezes ao dia, o horário, bem justinho, isso é muito válido para que você não troque o medicamento de uma criança com outra e também o horário. E quando for descartar os medicamentos, não jogue no lixo nem no banheiro. Pouca gente sabe que o melhor mesmo é levá-los de volta para a farmácia. Que aí eles têm a responsabilidade de recolher para ser dispensado da maneira correta.